sou Marta Santos, repórter do 86. Estamos dando continuidade à nossa série de entrevistas com os candidatos ao governo do estado na série Eleições 2022, que você pode acompanhar na TV 86, nosso canal do YouTube. O entrevistado do nosso quarto episódio é Diego Melo. O candidato é coronel da Polícia Militar, natural de Teresina, e tem 42 anos. Ele é casado com Michele Torino Melo e tem duas filhas. Diego é formado em Direito, já foi comandante do RONI e atualmente é presidente da Associação dos Oficiais da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros do Piauí. Entre suas falas, o candidato cita suas propostas para o estado e também discorre sobre a atuação que seu governo terá contra as facções criminosas no estado. Conheça Diego Melo e entenda um pouco de suas propostas para conquistar o seu voto. Vamos à entrevista. Eu, candidato a governador, desde quando me decidi, a convite do presidente Bolsonaro, aceitei esse desafio, tenho uma convicção que a prioridade é a segurança pública nesse momento. Vivemos uma epidemia de violência em que praticamente 800 piauienses estão sendo assassinados nesse ano de 2022. Nós estamos dominados por facções criminosas, nós estamos vivendo um caos na segurança pública, uma defasagem grande de efetivo, de estrutura, de infraestrutura, de segurança, que está nos levando a um narco-estado. Nessa eleição, traficantes estão bancando campanhas de candidatos. Tem aqui os representantes dos traficantes que estão querendo entrar na Assembleia, na Câmara, no Senado e no governo do estado, e que nós temos a missão de afastá-los do Piauí. Sem desmerecer também a importância da educação, da saúde, da infraestrutura, do desenvolvimento econômico para gerar pelo menos os 600 mil empregos, que é a nossa meta nesses 4 anos, para assim retirar as pessoas que hoje estão sobrevivendo, graças ao Auxílio Brasil do presidente Bolsonaro, de R$ 600, estão comendo o básico, mas nós queremos que essas pessoas tenham oportunidade de emprego e renda dignas, para que o Piauí possa realmente entregar a todos os piauienses qualidade de vida, que é o que queremos. Povo do Piauí, estamos sendo entregues a criminosos, a organizações criminosas, a facções criminosas. Desde 2015, o Wellington Dias destruiu a nossa segurança pública, acabou com o Ronda Cidadão, acabou naquela época com o policiamento aéreo, retirando o helicóptero que servia à população e que agora ele vem querer botar de véspera de eleição um helicóptero aí para enganar o povo. Acabou com as câmaras de segurança, os monitoramentos, que era o guardião eletrônico, que eu fui o responsável pela implantação. E assim ele nos deixou à mercê da criminalidade que vem se instalando desde 2015 no Piauí e que agora já domina áreas em várias cidades, principalmente nas maiores, mas também nos menores municípios, levando o medo à nossa população, que hoje vive atrás das grades. Literalmente, o povo do Piauí está preso, refém dessa criminalidade, que é incentivada, não é só apoiada não, é incentivada por esse desgoverno do PT. Então, se querem segurança pública de verdade, se querem viver sem medo, votem 22, votem em Coronel Diego, que eu vou resolver esse problema. Sou especialista no assunto, formado, pós-graduado, professor, operador de segurança pública há 25 anos. Vou entregar minha vida a essa missão de resgatar a paz no Piauí. Ficou faltando tudo, eles nunca fizeram nada. Me aponte aí, você que está me vendo, uma obra estruturante do governo de 20 anos desse Wellington Mentirinha. Me aponte o que é que ele fez pela segurança pública, pela educação, ou pela saúde, ou pela infraestrutura desse estado. O que ele fez muito foi aumentar impostos. Ele dobrou a carga tributária que você paga, piauiense.
O que ele fez muito foi aumentar as taxas. As taxas estaduais hoje são absurdas. O que ele fez muito foi criar novas secretarias e cabides de emprego para corromper a Assembleia Legislativa e dominar pela miséria do nosso povo, com manipulação da imprensa, a nossa população. Nós hoje vivemos com 70 secretarias sendo sustentadas pelo pagador de impostos no Piauí. É um absurdo, com mais de 20 suplentes na Assembleia para dizer amém para o governador. É um absurdo. É um desgoverno que conseguiu afundar o Piauí em todos os índices e indicadores sociais, econômicos, que se mensurem no nosso país e fora do país. A educação piorou. Nossos professores, coitados, em greve, buscando um piso salarial que o presidente Bolsonaro deu um reajuste de 34% e aqueles pagam 14% querem dizer que estão pagando 34%. Mentindo. O dinheiro do Fundeb, que deveria ser entregue, pago aos professores, sumiu. Criaram um programa corrupto chamado Proaja, em que mortos recebiam recursos, em que pessoas alfabetizadas foram lá inscritas para serem alfabetizadas. Tudo isso mentindo e enganando o povo para desviar os recursos. Lembrem da Topic, o maior escândalo de corrupção com desvios de recursos no transporte público. A Polícia Federal cumpriu uma ordem judicial e entrou no Palácio de Karnak apreendendo computadores, documentos. Foi na casa do governador Wellington Dias. E agora eles colocam um fantoche do PT, chamado Rafael Fonteles, para tentar novamente enganar a população. Mas, graças a Deus, o povo do Piauí não suporta mais o PT, tem nojo dessas trevas e está dando a resposta aonde eles andam, rejeitando os nomes ligados ao PT. E, se Deus quiser, nesse ano de 2022, votando 22, nós vamos afastar definitivamente as trevas do nosso Piauí. Porque ele fez muito mais que os outros, além de defender Deus, pátria, família e liberdade, valores cristãos que são inegociáveis e são imutáveis. Ele tem defendido, como ninguém defendeu na história desse país recente, esses valores. Fez muito pelo país em todas as áreas. Para o Piauí foram mais de 64 bilhões de reais entregues ao povo do Piauí. Somente para as pessoas, através dos auxílios que o presidente criou ou reorganizou no país, foram quase 20 bilhões de reais. 1 milhão e 400 mil piauienses receberam ou Auxílio Brasil, ou auxílio emergencial, ou o atual Bolsa Caminhoneiro, Bolsa Taxista, ou receberam o Auxílio Gás. São recursos que estão chegando para quem mais precisa, principalmente nesse estado que, infelizmente, vivem uma miséria após 20 anos de PT roubando os sonhos do povo do Piauí. E o povo do Piauí tem muito o que fazer para resgatar a dignidade do nosso estado. É para isso que eu estou aqui, junto com o presidente Bolsonaro, continuar investindo no Piauí, fazendo mais obras. Fizemos a 135, a BR-235, a ponte de Santa Filomena, as entradas duplicadas de Teresina, tanto rumo a Picos como rumo a Altos. Vamos fazer outras duplicações. Eu quero levar até Miguel Alves, até José de Freitas, outras pontes. Nós vamos, se Deus quiser, fazer o Piauí acontecer com segurança. Tudo acontece. Eu vou fazer a segurança do Piauí e, junto com o Bolsonaro, vamos fazer a infraestrutura, diminuindo aqui os impostos estaduais, resgatando aqui a oportunidade de geração de emprego e renda, fomentando tanto investimentos de fora como o próprio piauiense investir no Piauí, gerando esses 600 mil empregos necessários para as pessoas que hoje não têm oportunidade no nosso estado. Sinceramente, aqui eu sou, junto com o presidente, nós estamos organizando aqui, organizamos de última hora o PAEL aqui no nosso estado, lançamos nosso nome e não tínhamos um nome que estivesse, de certa forma, dedicado a essa atividade para senador. Então, respeitando os demais candidatos aí colocados pelos outros partidos, nós preferimos focar na nossa eleição, no nosso presidente e na dos nossos proporcionais, tanto a deputada federal como a deputada estadual. Está aqui o Jorge Fernando, então há outros nomes, pastores, empresários, pessoas decentes, que você, piauiense, deve sim olhar, voltar de cima a baixo 22,
no nosso presidente, no nosso, comigo aqui, com o Coronel Carlos Pima, governador. Se quiser votar no Senado no 22, pode votar também, não tem problema. Mas votar em um candidato do 22 a deputado federal e no candidato do 22 a deputado estadual. E assim nós vamos entregar ao presidente, se Deus quiser, um deputado federal para ajudá-lo lá. E aqui na Assembleia Legislativa, também deputados estaduais alinhados com os valores que representamos, que defendemos, Deus, Pátria, Família e Liberdade, para juntos, todos os piauienses, os três poderes, reorganizarmos esse Estado, fazer uma grande reforma administrativa, tirar aí pelo menos 40 secretarias cabides de emprego, que não servem para nada, só para desviar recursos. Nós vamos, se Deus quiser, fazer uma reforma fiscal, diminuir pela metade esses impostos, tirando o dinheiro dos políticos e deixando no bolso do povo, porque é assim que gera emprego e renda. E juntos, construindo um novo Piauí, transformando os nossos potenciais no turismo, no serviço, no comércio, na indústria, no agronegócio, em realidade, nas energias. Nós fomos abençoados por Deus com um dos estados mais ricos em recursos naturais do Brasil e só depende de nós transformar todo esse potencial em geração de emprego, renda, oportunidade e qualidade de vida para o nosso povo. E é isso que vamos fazer. Eu acho que dá mais da metade da população em situação de pobreza. Isso foi proposital. Aonde o PT chega, aumenta o roubo, aumenta a criminalidade e aumenta a miséria. É isso que eles sabem fazer. Eles vivem, o PT vive da miséria do nosso povo. Eles afastaram empresas importantes do Piauí, que geravam milhares de empregos, dezenas de milhares de empregos. Eu vou citar aqui a Nassau, lá em Fronteiras, uma empresa antiga de cimento. Afastaram a Suzano, que aqui estava se instalando, um investimento bilionário. Afastaram a Dudico, uma empresa de industrialização de abatedouro de frango, que precisa tanto, milhares de empregos perdidos. Afastaram o grupo Damásio daqui, que hoje está com empresas e indústrias no Ceará e no Maranhão, mas não no Piauí. E muitas outras, dezenas de outras que queriam vir para cá. Bilhões de reais perdidos em investimento porque o governo do PT não quer que o Piauí se desenvolva, porque ele prefere a população na miséria para que, nesse momento de eleição, ele corrompa com mais facilidade, manipule a eleição para se manter no poder. Eles não têm um projeto de Piauí, eles têm um projeto de poder que o Piauí é apenas usado para atingir esses objetivos deles. Meia dúzia de pessoas ligadas à cúpula desses partidos são milionários, são os homens mais ricos desse estado hoje, à custa do sofrimento, da morte, da miséria da maioria. É por isso que nós precisamos acordar, tirar as escamas dos olhos daqueles que ainda não viram isso, porque todos nós, piauienses, somos reféns disso. Eu sou policial militar. A Polícia Militar do Piauí, Bombeiro Militar do Piauí, é o que recebe o pior salário do Brasil. O povo clamando por segurança e eles massacrando os policiais. Meus policiais não têm dignidade em casa. Tem que fazer bico, trabalhar primeiro, segundo, terceiro turno, feito loucos, para poder entregar o básico para suas famílias. Como eles vão poder fazer mais pelo nosso povo? Não tem efetivo, não tem estrutura. Então é um desastre essa gestão. E é por isso que nós vamos, se Deus quiser, mudar esse Piauí. Eu conto com você para isso. Brasil. Eu estou lendo a Bíblia. Nesses dias todos, eu confesso, leio todos os dias, aprendendo mais a palavra de Deus, que é o que está nos sustentando e nos movendo e nos protegendo nessa caminhada, que não é fácil. Eita, faz dias que eu não vejo um filme. Eu gosto de filmes de policiais, filmes de guerra. Gosto muito desses tipos aí. Eu fico com minhas filhas e minha esposa. Sempre que eu posso, eu tenho uma bebezinha, a Clarinha, que é o amor de minha vida, junto com a Letícia, a Michelle. E o tempo todo que eu tenho livre é com elas que eu fico. De tudo, eu gosto de tudo. Mas panelada para mim, com limão e farinha, para mim tá bom demais. Eu adoro Teresina, adoro o interior do estado.
Mas eu tenho um carinho especial, confesso, por Luiz Correia. Eu recomendo a todos que busquem, em primeiro lugar, sua defesa pessoal, a se preparar para o confronto violento. Isso não é fácil. Faço isso desde novo, por isso, graças a Deus, acho que estou vivo aqui. Não foi o primeiro confronto violento que eu participei. Infelizmente, nessa ação, quiseram assaltar minha esposa dentro de uma farmácia. E quando eu cheguei lá, os criminosos estavam com todos os reféns dentro da farmácia, sobre a mira lá deles. Lá eles estavam com armas, eu não sabia qual eram três, tinha dois dentro e um fora. Eu anunciei que era policial, mandei eles largarem as armas e um veio para cima de mim. E esse foi alvejado, o outro eu prendi, amarrei, chamei a polícia, entreguei e o outro fugiu. Certo? Mas graças a Deus, nesse episódio, apenas o criminoso, ele escolheu o caminho dele. E a Bíblia nos ensina que aquele que é pego roubando e, porventura, quem reage a esse roubo, o mate, está perdoado por Deus. Eu me sinto perdoado por Deus antes dos homens. Na justiça, isso foi simbólico até. O promotor e o juiz até me parabenizaram pela maneira como eu conduzi aquele momento. Não é fácil, me preparei muito para isso. Sou instrutor de tiro, de artes marciais, de abordagem. E graças a Deus, naquele momento, Deus me abençoou com sucesso naquele episódio. E o que é que eu recomendo? Treine, pratique, se defenda, não fique confiando nos outros. A sobrevivência do ser humano, Deus nos deu o instinto que é divino de reagir. Então, se você tem condição de treinar, de se preparar para se defender, não abra mão disso. Eu defendo muito o direito do cidadão se defender armado. No mundo todo, quanto mais armas legalizadas nas mãos de cidadãos de bem, menos crimes acontecem, menos homicídios acontecem, menos estupros acontecem. Hoje, aqui no Piauí, é um dos estados onde mais se estupra mulheres no Brasil. No período do PT, o número de estupros aumentou 620%. É um número absurdo, mais de 1.000 mulheres estupradas por ano. Nos países e nas nações onde as mulheres andam armadas e podem se defendem armadas, o número de estupros é mínimo, praticamente zero. Então, assim também com roubo de veículos. Nós somos o estado onde mais se rouba veículos no Brasil. Roubos e furtos. Aumentou 12 vezes de quando o PT assumiu para cá. São milhares de carros e motos roubadas, furtadas, e as pessoas, coitadas, com muita dificuldade para comprar, reféns disso tudo. Mas também precisa se preparar para isso. Criminoso só respeita o aço. Ele não tem respeito por leis. Se ele tivesse respeito por leis, ele não era criminoso. Então, nós, cidadão de bem, que pagamos o imposto e respeitamos a lei, temos que aprender a nos defender. E essa é a minha principal recomendação. Defenda-se. Eu sou presidente da Associação dos Oficiais e fiz um documento juntamente ano passado, 2021, com os presidentes, recomendando aos candidatos que quiseram providências para o plano de governo, por escrito, inclusive. E fiz plano de governo agora e fiz um em 2018, na época, para o candidato a governador do presidente Bolsonaro. Muitos candidatos copiaram o plano de 2018, ipsiliter. Se você pegar o plano nosso de 2018 e o plano dos candidatos, eu aponto aqui, não vou falar nome, mas tem dois aqui que eu lhe mostro, eles não mudaram nem as vírgulas, copiaram o nosso plano de governo. O doutor Silvio, atendendo ao pedido que fizemos em 2021, junto com as associações, colocou lá também muito do nosso plano de governo, que está tudo no meu plano atual de governo, feito com meu vice, Coronel Carlos Pinho, que é um dos maiores técnicos em segurança do Piauí, e com muitos outros que se somam. Então, eu tenho orgulho de contribuir para que aqueles que pretendem ser governador do Piauí entendam que nossas ideias são as melhores para o nosso estado. Certo? E lá foi inclusive citado nosso nome, e eu entendo isso como até uma forma de elogiar o nosso trabalho, que não é de hoje, são 25 anos dedicados à segurança pública do Piauí e do Brasil.
Eu sou presidente da Associação dos Oficiais, é das maiores associações de militares do Piauí. Eu estou sempre em Brasília debatendo segurança pública no Congresso Nacional, muito mais do que os nossos deputados federais e senadores do Piauí. E eu tenho, graças a Deus, voz e vez no Brasil todo quando se trata de segurança pública. Por isso é que eu me coloco como candidato da segurança pública do Piauí. O ministro Ciro Nogueira, ele não é mais senador, ele é... não é presidente de partido, ele é o ministro-chefe da Casa Civil, coordenador nacional da campanha do presidente Bolsonaro, e eu fico muito agradecido quando ele nos ajuda aqui no Piauí também. Como coordenador nacional, ele coordena não só no Piauí, não, em todo o Brasil. E aqui tem sido importante as entregas que têm sido feitas pelo governo, bem como na campanha eleitoral, quando ele pode nos apoiar. Eu agradeço ao ministro Ciro e agradeço ao presidente. Ele está dando esse espaço para o Piauí, no seu governo, que não é pouco. Nós, ao longo da história do Brasil, nós contamos aí, talvez, Petrônio Portela ter tido essa oportunidade de estar em um cargo tão importante nessa nação, podendo fazer muito pelo Piauí, como está fazendo o ministro Ciro. São entregas em todos os municípios, não só através de auxílios, que ali tem o dedo dele, eu sei disso, porque o Piauí é um dos estados que mais depende de Auxílio Brasil. Tira o Auxílio Brasil do Piauí, tira os auxílios do presidente Bolsonaro do Piauí, o Piauí está na miséria, na fome. Nós vamos ficar igual a Venezuela, lá que é onde o Wellington Dias gosta, o Rafael gosta. Só que eles não vão lá. Lá é uma ditadura sanguinária, assassina, né, de décadas, onde o povo é escravo. Mas nós não queremos isso para o Piauí. Por isso nós defendemos essa mudança. E junto com o ministro Ciro e todos os bolsonaristas do Piauí, nós vamos mudar o Piauí. Eu entendo que eu tenho um outro perfil. Eu sou policial, 25 anos, professor, formado, pós-graduado, com duas graduações na área, com várias pós-graduações, certo? Eu estou preparado para enfrentar o maior problema do Piauí, que é a segurança. Sou gestor por formação, sou pós-graduado em gestão de gestão pública, gestão de segurança pública. Diferente deles, o Rafael, ele esteve no governo, desastroso que aí está. Ele trouxe as facções criminosas para cá. Ele era secretário de fazenda e pagava para as empresas da família dele. É vergonhoso, é imoral o que esse rapaz fez. Ele não tem vergonha na cara. Ele não poderia ser candidato a governador se ele tivesse o mínimo de ética, porque ele é um devedor do Estado. Ele deve ao fisco. Ele é uma pessoa totalmente, totalmente irresponsável e imoral. Não tem condições nenhuma de ser nem secretário, quanto mais governador. O doutor Silvio, entendo que ele é um técnico na área da saúde. Nós estamos passando, finalizando a pandemia. Tenho por ele respeito, mas entendo que ele não está preparado para enfrentar o problema da segurança pública. Ele nem trata do assunto. Eu sou o gestor preparado, especializado no problema que o Piauí vive. Por isso entendo que eu sou o melhor nome para resgatar a paz, a tranquilidade do povo do Piauí, fazendo a segurança pública acontecer, porque com segurança tudo acontece. Aí nós vamos fazer educação de qualidade, valorizando professores. Quero ser o governador que vai pagar o melhor salário de professores no Brasil. Pode escrever aí, professores. Eu quero sentar com vocês e o que for possível pagar a professores nós vamos pagar, porque vocês merecem. Eu quero ser também o governador da saúde, que vai interiorizar a saúde. Eu estou indo daqui, eu quero aqui lamentar um episódio que aconteceu ontem da morte de crianças em Nazária. Dois são filhos de um amigo meu. Hoje de manhã já chorei muito por isso, estou indo para lá. Mas as pessoas do interior estão morrendo, reféns desse desgoverno, vivendo uma ambulância-terapia. É muito grave. Como candidato a governador, recebo todos os dias ligações do Piauí todo, pessoas desesperadas, com seus familiares precisando de um exame, de uma cirurgia, e não tem assistência na saúde. E o dinheiro sendo aí sangrado pela corrupção. Nós vamos fazer muita saúde. Na área da infraestrutura, junto com o presidente Bolsonaro, eu quero fazer a maior obra de infraestrutura da história desse Estado. Para que a gente possa, com isso, diminuindo os impostos, as burocracias desse Estado, atrair e chamar para cá investidores, bilhões de reais de investimento, milhares de empregos. Nossa meta é 600 mil empregos. E assim resgatar com segurança,
com paz e tranquilidade, resgatar também a oportunidade e a qualidade de vida do povo do Piauí. Por isso eu sou o mais preparado, eu sou o mais indicado para o momento. Certo? Tem muita gente boa nesse estado, mas dos que estão aí colocados, eu entendo que eu sou a única via para mudar o Piauí de verdade. Quero agradecer ao 86.com.br, esse sistema de comunicação, a todos os que fazem esse sistema, dizer do nosso compromisso com a verdade. O jornalismo, os jornalistas são fundamentais para a democracia, são os guardiões da verdade. Eu quero contar muito com vocês no nosso governo para a gente fazer do Piauí um estado melhor para se viver, o melhor estado do Brasil. Tenho um compromisso com o povo do Piauí de resgatar a paz e a tranquilidade, afastar as facções criminosas, fazer segurança pública de verdade, dobrar o efetivo das nossas polícias, pagar bem os nossos policiais, para que eles tenham dignidade e possam dar dignidade para o nosso povo, fazer concurso público, ter um compromisso com os nossos professores, com a educação do Piauí, com escolas de tempo integral, escolas técnicas e escolas militares, reorganizando o sistema de educação, valorizando, pagando bem professor, resgatando a autoridade do professor em sala de aula, sem erotização de criança, protegendo nossas crianças. Nós vamos, se Deus quiser, ter a melhor educação pública do Brasil aqui no Piauí. Você que hoje está pagando colégio particular vai querer botar seu filho na escola pública. Quando isso acontecer, eu vou estar satisfeito. É essa a nossa meta. A escola pública pode sim ser boa. Eu sou oriundo da UESP. Eu quero valorizar muito a nossa UESP. Dar ao povo do Piauí a oportunidade que eu tive. Eu estudava de madrugada, era pré-matutino. Ia sair de casa 3:30 da manhã, assistia a minha aula, me formei em Direito, passei na OAB no 9º período para o 10º. Não preciso nem terminar o curso, fiz um excelente curso. Aprendi muito e agradeço muito a Deus essa oportunidade. Quero também, junto com a UESP, fazer muito mais pelo ensino superior no Piauí. Quero também, na área da infraestrutura, junto com o presidente Bolsonaro, realizar os sonhos do povo do Piauí, as duplicações das nossas PIs necessárias aqui na Grande Teresina, até Miguel Alves, com a ponte para Coelho Neto, até José de Freitas, levar até Palmeirais também a duplicação, fazer com que o povo do Piauí possa, com a infraestrutura necessária, com carga tributária pequena, atrair investimentos para gerar emprego e renda, indústrias para cá. Nós temos potencial para isso. Nós temos um potencial imensurável na área do agro. Quero fazer muito pelo agro, tanto no sul do estado como no norte, onde tiver terra agricultável, porque nós temos água em abundância, tanto de subsolo como água de chuva, como água de superfície. Nós temos um maciço, Araripe, lá no final, Ibiapina e Ibiapaba, pronto para ser explorado. Lá tudo que é feito é clandestino. Nós temos minérios lá imensuráveis para explorar. Nós vamos transformar isso em riqueza também para o povo do Piauí. Na área da energia solar e eólica, atrair todos os investidores que aqui queiram investir. Vocês são muito bem-vindos ao Piauí. Acabar com essa máfia que existe no nosso estado, que está massacrando e matando o nosso povo. E assim, com todo mundo com qualidade de vida, com todas as famílias protegidas, nós vamos ter a Secretaria da Família. Você que é pai, que nem eu sou, que sustenta a sua casa junto com a sua esposa, que quer do Estado uma atenção e não tem, você vai ter. Eu quero, junto com você, papai e mamãe, cuidar da sua família. O que o Estado do Piauí puder fazer por você, por sua família, eu vou fazer. Nós não vamos assistir somente depois que a família estiver destruída, não. Nós vamos manter as famílias unidas. Eu sou casado, eu valorizo muito minha família e eu entendo que o Estado tem esse dever. Assim como fez o presidente Bolsonaro quando criou o Ministério da Família, nós vamos também fazer aqui com a Secretaria da Família, muito pelas famílias do Piauí, fazer política pública para a família, que não é feito. Pelo contrário, o PT faz política pública para destruir a família. Nós vamos afastar essas trevas do Piauí. E juntos, nessa grande aliança do povo do Piauí, dos três poderes, nós vamos, se Deus quiser, resgatar a paz, a segurança, a dignidade, os empregos, as oportunidades e transformar para melhor a vida do povo do Piauí. Por isso, vote 22, nos ajude a resgatar esse estado. Vamos botar esse estado, tirar das trevas e botar nas luzes. Tem dois lados, não tenho dúvida, nós só temos uma linha, um caminho de luz. Precisamos sair do caminho das trevas. Venham para a luz,
É comigo e presidente Bolsonaro e os nossos candidatos a deputado federal e estadual do 22. Entre lá nas minhas redes sociais, Coronel Diego Melo, e nos ajudem a libertar o Piauí do comunismo. Muito obrigado.